monster. Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui um vídeo especial comemorando os 5 mil inscritos do canal. Isso aí, eu sou demais, imbatível. Já tava na hora. Isso mesmo, finalmente a gente chegou a nossa meta de 5 mil inscritos. Então, valeu mesmo, gente. E já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, e pra esse especial eu tô trazendo uma coisa diferente, porque tipo, sempre que eu atinjo uma meta, né, tô em 1.000 inscritos, 2.000, 3.000, eu sempre faço, por exemplo, um top 10 ou uma gameplay grande, né, tipo uma hora, ou até mesmo teoria, né, mas dessa vez eu vou estar anunciando pra vocês uma nova série, né, que vai ser gameplay. Essa série vai acontecer após eu terminar o Protector of Earth. Isso era uma série que vocês já viram, só que de uma maneira diferente. Se vocês pararem pra ver no meu canal, né, não tem mais aquela série do Ultimate Alien Cosmic Destruction. Isso mesmo, eu apaguei. Não! Isso deve ser um engano! Por quê? Porque eu vou refazer ela. Vai ser o Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction Hardlock. Por que Hardlock? Porque vai ser um pouco mais difícil. Tipo, o tema da série não é ser mais difícil, mas sim ser de uma maneira com mais experiência, tá ligado? Eu vou mostrar mais minha experiência em jogos de Ben 10, também vou mostrar mais o upgrade dos aliens também. Vai funcionar de uma maneira diferente. Como por exemplo, quando eu for lutar com aqueles caras de escudo, pra quem tá ligado, né, tem uns minions lá que eles usam escudo e é mó difícil derrotar eles. A única maneira de derrotar eles é defendendo e quebrando esse escudo. Aí eu não vou defender, eu vou ter que derrotar eles na marotagem lá, por exemplo, no ataque especial, essas coisas. Aí vai ser um pouco mais difícil, né? E quando eu for lutar contra o chefão, eu não vou poder, eu vou ter 3 chances, né? Se eu morrer na terceira, aí já era, né? Aí acaba a série. Mas vai ser assim, né? Vocês vão ver minha experiência em Ben 10 e também quem viu a série viu que ela era meio travada, assim, era tudo travado, bugado, né? Aí eu vou consertar esse erro, né? Porque como vocês viram agora, a minha série não tão travada que nem daquele tanto que tava antes, é doido, na verdade agonia. Assim, foi legal porque era a primeira gameplay que eu fiz no meu canal, eu achava legal, eu gostei muito do jogo, mas era muito travado e nem a metade da galera assistia. Então, você que tá assistindo esse vídeo, por favor, acompanhe essa nova série do canal que eu sei que vocês vão gostar. Vão ter forma suprema, vai ter upgrade de aliens, batalha contra os chefões, porque esse é um dos melhores jogos de Ben 10, né? De Ben 10 de toda a franquia. Então, você que tá vendo esse vídeo, deixa aí nos comentários o que você tá esperando pra essa nova série, né? E muito obrigado por os 5 mil inscritos, valeu mesmo, galera. Vamos crescer mais, chegar a 6 mil, 7 mil, quem sabe até 10 mil inscritos, né? Nunca se sabe, mas que Deus abençoe a todos vocês. Continue acompanhando meu canal e, como eu disse, após terminar o Protector of Earth, eu vou terminar, eu vou jogar essa série, né? E outra coisa, essa série, ela não vai ser tão grande, tipo, por exemplo, eu vou fazer no máximo 20 minutos. Por quê? Por causa do algoritmo do YouTube, né? Porque, tipo, se você fizer um vídeo muito grande, aí a pessoa não vai acompanhar direito. Assim, eu sei que vai ter algumas pessoas que vão assistir, mas não vão ser todas. Por quê? Porque tem coisa de escola, trabalho, tem outros vídeos pra assistir. Então, eu vou fazer um vídeo não tão grande, né? Assim, pode ser que eu faça especial uma hora, mas vai ser muito raro, vai ser muito difícil. Eu vou fazer mais vídeo de 20 minutos, que nem eu tô fazendo no Protector of Earth, né? No máximo eu faço 20 minutos. Então, aguardem, em breve vai sair essa nova série, Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction Hardlock. Deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!